Pãozinho de queijo com 2 ingredientes. Vamos para a receita. Eu tenho aqui 3 fatias de queijo mussarela. E tenho aqui meia xícara de farinha para tapioca já hidratada. Coloquei também uma pitadinha de sal. Agora, gente, é só ir amassando aqui. Parece que não vai dar certo, mas depois começa a dar liga. E fica assim, gente, uma massinha perfeita, maravilhosa. E agora é só fazer no formato que você quer. Eu fui modulando aqui, fazendo como se fossem uns pãezinhos pequenos. E levei para uma forma, gente, que não tá nem untada. É só ir modulando aqui um a um. Depois, levei para airfry. Ficou, gente, 10 minutos na airfry. E vocês não têm noção, gente, da delícia que é esses pãezinhos. Isso aqui é melhor do que bolinha de queijo. Então, faça aí que vocês vão simplesmente amar. Gente, isso aqui com café não tem lanche melhor. Servidos!